vamos lá, Clã. Ó, vou tentar fazer um conteúdinho rápido aqui no Fail agora. CS.Fail, mano. Tem alguns códigos aqui que eu ainda não soltei nos vídeos pra vocês. Mas, ó, eles falaram, pô, Saulão, solta um código por vídeo. Eu falei, não. Tipo, eu falei pra eles que eu ia fazer um código por vídeo. Eu acho que esse daqui eu já até usei. Deixa eu ver, depositar. Ó, código de referência, você usa o código Saulo. S-A-U-L-L-O. E promo, tu coloca. Deixa eu ver se eu já usei esse daqui. É. Ué, quantidade de uso chegou ao limite? Eu já divulguei esse daqui? É, esse primeiro aqui, vocês já acabaram com ele, velho. Então, clã, CS Saulo. CS Saulo é o do momento, velho. CS Saulo. Mano, depositou, usou o CS Saulo. Quer usar outro? Saulo Go. Ah, quer usar outro? Saulo Bônus. Do jeito que tá aqui no bônus de depósito, tá? É, eu usei agora esse CS Saulo com dois L's. Tenta aí Saulo CS. Talvez ele ainda esteja funcionando, só que eu já tenho usado, porque só pode usar uma vez. Talvez. E vamos lá, clã. Código de referência Saulo, S-A-U-L-L-O. O link do CS Fail tá aí na descrição. E eu tô usando agora o promo code CS Saulo, que me dá mais 25% de bônus. Chegando a 30%. E com o nick Fail vai pra 45%. Eu vou depositar por Pix. Milão, velho. Milão por Pix. Mano, na moral, vou tentar botar no bolso uma skin de 1.500 pra fazer sorteio relâmpago pra vocês. 1.500 é o que eu quero. R$1.014. E você vai falar, pô, Saulão, cadê o bônus? O bônus tá aqui, ó. 449, que eu já vou chegar aqui e toma. Até 3.5x. Se der certo, a gente já ganhou. Puta que pariu! Acabou! É isso, velho! É isso! Era 1.500 que nós tava querendo, não era? Não era 1.500 que nós tava querendo? Aqui, ó. Retirada. Retirada. Retirar. Aqui. Peguei. Talon, Safari, Mesh, Field Tested pra fazer sorteio relâmpago pro chat. Acabou. Vai lá, peguei. Nós tem R$1.000 aqui ainda. Nós tem R$1.000. Puta, que cagada que nós deu, hein? Vamos jogar um pouquinho de jackpot, velho. Jackpot. Pra não ficar muito curto o vídeo, porque o lucro já veio, mano. O lucro já veio aqui, ó, tá? E sua retirada está sendo analisada. Vai demorar até 15 minutos. Olha lá. Eu já retirei várias skins aqui do Fail, inclusive caixas e cápsula. É, velho. Vamos que vamos, cara. CS.Fail, o link tá aí na descrição. Quem quiser depositar, então, ó, tem esses três códigos. Três não, né? Quatro códigos pra vocês usarem. Só pode usar uma vez a cada depósito. Usou uma vez, não pode mais usar. Aí, quando você usar todos, eu peço pro gringo mais. Fechou? Eu preferiria que eles deixassem um fixo pra vocês depositarem sempre. Mas é que aí eles não querem. Eles querem meio que deixar difícil esse bônus. Eles querem que não seja tão fácil ganhar o bônus. Tanto é que com esse bônus aí eu já ganhei 500... Já ganhei R$1.500, né? Eu posso perder tudo aqui que eu tô no lucro. Ai, coisa linda. Vamos no jackpot um pouquinho. Pegar uma skin aqui, ó, de R$50 e vou colocar nesse jackpot. 50 pila. Não perco nem fudendo. É, jackpot é aquele negócio. Cada um coloca o valor que quiser. Ganhou, levou tudo. Quanto mais tu coloca, maior é a tua chance, ó. Tá valendo R$70 esse pote. Eu tenho 70% de chance. Entrou um fiado da mãe aqui com 37. Tá vendo? R$100. E eu tenho 45%. Vai pagar pra mim. Olha eu aqui. Ah, velho. A da mãe, mano. Levou. Vou colocar mais 50. E ele ainda entrou na sorte do dia, velho. Acima de mim ainda. Acima de mim. Sorte do dia. Mano, se esse cara entrar, eu vou chapuletar mais 50 em cima dele, velho. Se esse cara entrar, eu vou colocar mais 50 aqui. É que o pote tá fraco agora. Normalmente o pote fica... É, ele não entrou. Entrou! Filha da puta, ele entrou no último segundo! Ah, mano, que desgraçado! Ai, seu... Ele não sabe com quem que ele tá mexendo, velho. Deixa ele. Ele tá achando que ele tá grandão, né? Deixa ele. Ó. 3, 2, 1, fui! Ele não entrou, safado! Ele não foi, velho! Ah!
Pelo menos eu ganhei, velho. Eu ganhei. Ele tá na live, mano. Certeza que ele tá aí na live, velho. Ele tá na live, mano. Certeza. Eu vou fazer de novo, velho. Não, se apareceu, agora eu acho que ele não vai. Ainda bem que eu não joguei. Cobrinha sem veneno. E apostar quanto que eu vou perder pro cobrinha sem veneno, mano? Não fode. Ah, tá, velho. É que agora o feio tá meio devagar, ó. Mas tem hora que isso daqui tá milhão. É de tarde, né, que os russos fica milhão aqui. De tarde os russos fica com maluco. E agora já é de madrugadaça lá na Europa. Todo mundo com a mesma chance, praticamente. Bora. E obviamente vai pagar pro pai. Easy win. Velho. Então, mano, vocês que gostam de brincar com valorizinhos menores, aqui é legal pra brincar com valores menores, que não vem gente chapuleta. Ó, o drive agora aumentou o montante. Eu vou acompanhar o drive. Vou colocar 10 reais. Acompanhei o drive, velho. Acompanhei ele. 10 reais junto com ele aqui. Cobrinha sem... Sinto muito, cobrinha. Aqui vai ter que ser de igual pra igual. O filha da puta meteu 168 reais. Paga pro pai! Toma! Isso, pô! 400 conto! Vai! Tenta snipar mesmo! Vai tentando snipar aí, papi! Vamos vender tudo essas coisas aqui, ó! Ah, só pode vender 10 por vez? Pronto, vendi, eu vou vender isso aqui também! Pronto! 1.170, estamos 170 reais no lucro. Mano, já dá pra gente vir aqui pegar mais... Não, vamos tentar pegar outra skin de 1.500, clã. Ó, olha, quem entrou no bônus aqui... Porra, o jackpot tá devagar. Será que se eu chapuletar 170 ele vai? Será que ele acompanha a pressão? 170, será que ele acompanha? Eu acho que ele ripou. O quê? Toma, seu gringo! Toma! Toma, gringola! Vamos! Vou colocar 50 conto aqui pra atiçar ele. Aí ele vai altão, fica vendo. Só que eu não vou colocar nada mais, nada menos. Olha aí, ó. Eu não vou colocar mais do que isso. Ah, vou colocar mais 30 só. Só mais 30. E eu vou ganhar dele. Ele colocou mais 30. O que, filha da puta? Nossa, ele tem 75%, velho. É, aqui deu ele pra caralho. Porra, ele botou grana pra caramba. 60. Coloquei 60 reais aqui. Se eu ver que ele vai... forte, eu vou meter mais 170, velho. Não tá de brincadeira esse gringo aí, não, velho. Aí, ó. Ele colocou... Vou colocar 170 agora. Ai, meu Deus do céu. Ah, não deu tempo! Filha da puta! Ah, mano. 200 conto, foda-se. E ele nem foi. Ele não foi. Ele tá com medo. Não, easy win. Vamos vender tudo aqui. Ah, é que ainda tem que pagar. Paga. Vamos vender tudo aqui, ó. E vamos pegar umas skins diversas pra fazer sorteio pra vocês. Porque, mano, sendo bem sincero, a gente já tem aqui Talon, que dá pra eu cancelar aqui se eu quiser. Mas eu não quero cancelar, não. Eles estão achando um vendedor pra me mandar essa Talon. Eu não quero cancelar, não. Deixa ela aqui, depois eu aceito. É, e o que que eu vou fazer? Eu vou pegar várias skins, sei lá, de 200 conto, mano. De 200 conto. Pra fazer sorteio pra vocês. A gente pega uma AK dessa, Minimal Air, uma AWP dessa, uma USP dessa. Ou a gente pega logo uma skin de 1.000 conto, velho. Pra fazer um sorteio foda. É uma Classic dessa, Minimal Air. Gostei. Então, no total, a gente depositou 1.000. E estamos saindo com 2.500. Ó, retirar. Pronto. Depositamos 1.000. Estamos saindo com 2.500 reais. Tá muito show.
Isso porque dava pra ter lucrado mais se a gente não fosse malucão aqui no Jackpot. O link do CS Fail tá aí na descrição. É, quem quiser entrar, eu já mostrei os códigos ali pra vocês, que vocês quiserem, se vocês quiserem usar. Lembrando que daqui a pouco eu vou mostrar, mas o código promocional é aqueles, mas o referral code é o cupom Saulo, tá? Pra você ganhar 5% fixo. Na hora que você for depositar aqui, ó, referral code, coloca Saulo, S-A-U-L-L-O, e promo code, você escolhe esses cupons aqui, ó, tem todos esses aqui, ó. Tu usa um, depois tu usa outro, depois tu usa outro. Se você usar os quatro e precisar de mais, chega aqui na live e pede que eu consigo mais pra vocês, fechou? S.fail, o link tá aí na descrição. Aqui tem o Crash, tem o Double, tem a Roleta, tem o Jackpot, Defuse Mine. E vai lançar em breve o Battleship.